Gatos. Há milhares de anos os gatos foram domesticados, aproximadamente há 4.000 anos no Egito. São excelentes caçadores. E se alimentam de pássaros e pequenos roedores. Conseguem correr a uma velocidade de 49 km/h. Existem mais de 500 milhões de gatos domésticos. Pesam entre 3 e 4 quilos. É isso aí, galera. Deixe seu like e se inscreva no canal.